Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Então, estou aqui com um cano de PVC da marca Manco, de 100 mm, equivalente a 4 polegadas, e eu cortei 32 centímetros para fazer a luminária. Aqui eu vou usar um molde aqui do Cruzeiro, o símbolo aqui do Cruzeiro e o mascote do Cruzeiro, que é a raposa. Então, aqui vou colocar o molde voltado para o cano. Lembrando que se você quiser este molde, ele está no meu blog e o link está na descrição do vídeo. Então, coloquei o molde voltado para o cano e vou usar aqui o thinner, que é um diluente de tintas automotivas, é um thinner forte. Então, aqui vou passar o thinner aqui na folha, no desenho, e o desenho vai passar para o cano. Mas lembrando que para acontecer isso, você tem que imprimir o desenho na impressão a laser, numa impressora laser. E também somente o thinner que vai fazer essa transferência do desenho para o cano. Água rasa, álcool, não funciona. Então agora eu vou tirar aqui, vou tirar a folha, e observe que passou para o cano perfeitamente. Bom, então aqui está perfeito aqui o nosso desenho. Agora eu vou usar aqui uma micro retífica. Vou usar uma micro retífica com uma ponta diamantada fina. Vou usar na velocidade 4 a 5. Então, primeiramente aqui, eu vou cortar aqui as estrelas. Observa que é bem simples cortar com a ponta diamantada e ao mesmo tempo também você já vai retirando a rebarba. Bom, agora eu vou cortar aqui as letras. Então, eu vou cortar todas as letras. Observa que é bem simples. Aqui já estou terminando de cortar as letras. Bom, agora eu vou fazer aqui uns perfurados aqui em volta do símbolo. Em volta do símbolo aqui do time do Cruzeiro. Então vai ser das duas partes, na parte de dentro e na parte de fora. Então prontinho. Agora eu vou fazer aqui os furinhos da coroa. Observe que é bem simples, é só seguir a marcação. Então prontinho. Agora vou mostrar para vocês como que ficou. Observa que ficou muito legal, muito bacana, destacou o símbolo, destacou a coroa. Agora, nós vamos fazer aqui um rebaixo à mão livre. Para isso, eu vou usar uma pedra montada cônica. Vou usar uma lâmpada aqui para a gente conseguir ver o rebaixo que nós vamos fazer. Então, agora é só rebaixar essas áreas aqui da raposa. É muito simples. Então, você vai rebaixando. Rebaixa a orelha, os olhos, o focinho da raposa. Agora vamos rebaixar aqui os pelos. E também rebaixar uma parte da coroa. Observe que ficou perfeito.
o nosso rebaixa mão livre. Agora nós vamos fazer aqui os cortes que nós vamos puxar depois com a soprador térmico, que vai dar um efeito 3D. Então, ao mesmo tempo que você vai cortando, você já vai retirando a rebarba. Então, aqui já cortei uma parte, agora nós vamos cortar a outra parte. Então, esse é a primeira luminária de time que eu faço. Espero fazer mais de outros times. Aguarde, porque vai ter muitas luminárias de time. Então, essa luminária é um pedido de um cliente. Então, eu fiz, estou fazendo aqui a luminária do cruzeiro. Então, prontinho, já cortei dos dois lados. Agora, nós vamos fazer aqui a coroa. E para isso eu vou usar aqui uma lixa de tubinho. Então prontinho, já fiz aqui os detalhes. Agora eu vou usar aqui essa pedra cônica pequena, que nós vamos fazer uns pequenos furos aqui entre aqui a coroa. Então prontinho. Agora eu vou fazer os pequenos perfurados aqui na coroa. Então, está prontinha a coroa. Observe que ficou uns detalhes bem bacana. Agora, eu vou usar aqui um disco de corte para nós simularmos aqui as estrelas. Vou usar aqui uma lâmpada. Então, vou fazer um monte de estrelas. Observe que é bem simples fazer as estrelas. Então prontinho, os detalhes já estão prontos. Agora eu vou fazer pequenos furinhos para simular aqui um céu com bastante estrelas. Então vou fazendo pequenos furos. Então, prontinho, os detalhes estão prontos, observe que ficou muito legal, deu um destaque bem bacana para a luminária, ficou muito legal. Então, observa que ficou perfeito aqui. Agora, eu vou usar aqui uma lixa 150 para lixar aqui o desenho que nós fizemos, que nós passamos para o cano. Vou usar aqui uma escova de roupa para retirar a rebarba. Então, você passa a escova por dentro, por fora, até tirar toda a rebarba. Agora, eu vou usar aqui um soprador térmico. Nós vamos puxar aqui uma parte da raposa e do símbolo do cruzeiro, que vai dar um efeito 3D. Então, você vai aquecendo aqui o cano. Não aquece muito, é somente um pouco. E agora é só puxar. Observa que é bem simples. Agora eu vou fazer a outra parte. Observa que é muito legal, dá um efeito 3D, bem bacana.
Então está prontinho aqui. Bom, agora eu vou usar aqui uma base pronta, uma base de abajur, de luminária de PVC. Vou usar uma lâmpada com controle de cores, uma lâmpada de LED. Vou colocar aqui a luminária e também vou usar aqui uma folha de apostila, uma folha de plástico de apostila. Essa folha você compra em papelarias. Então está pronta a nossa luminária. Espero que vocês tenham gostado. Espero que o tutorial esteja bem bacana para vocês. Então agora fiquem com o resultado.